Oi meninas, tudo bem com vocês? Eu vim aqui hoje fazer a Glinda do filme. Eu já fiz a Menina de Porcelana. Vou deixar o link aqui Ah, para eu sou apaixonada vocês. pelo Mágico de Oz, o filme, né? Desde aquele do primeiro. E eu não tinha feito a Glinda. Aí eu resolvi fazer a Fiz Glinda aqui agora. esta Coroa dela com papel cartão e papel espelho prateado. Fiz uns picotinhos assim, ó. coloquei assim um grampinho aqui e coloquei um brinco aqui para ficar parecido, sei lá. Colei uma pedra azul aqui, que eu não tinha uma pedra branca. Aí colei uma pedra E azul, se tá? você gostou, clique em gostei, comenta aqui embaixo, se inscreva no meu canal. E continue assistindo. Beijo com glitter. Bom, então vamos começar usando eyeshadow base branco da NYX com um pincelzinho assim de sintético. Eu vou passar no meu olho. Então, com a paleta de 28 cores neutras, eu vou usar este bege aqui. Ele é bem clarinho. E vou colocar aqui e aqui em cima também. Aí, com um pincel bem fofinho assim, eu vou usar este marrom aqui. Vou passar no meu côncavo e vindo até aqui para poder dar uma profundidade. Aí com o um pincel assim, eu vou passar um pouquinho nesse marrom aqui, só aqui no cantinho. Um pouquinho só para dar uma escurecida. Aí com um pincel chatinho assim, eu vou pegar este roxo aqui e vou passar bem rente à minha linha dos cílios superiores. Então, aí eu volto com este beijinho e passo por cima, dando batidinhas. Vou vir com a Shadow Base novamente para deixar mais branquinha essa parte aqui. Venho novamente com o beijinho e dou batidinhas por cima. Venho novamente com esse pincel, com este marrom. E reforço mais o côncavo. Com esse pincelzinho chatinho, eu vou vir com esse roxinho novamente e vou passar aqui embaixo, rente aos cílios inferiores. Gente, tudo bem de leve, tá? Eu peguei esse roxinho e só dei uma leve pinceladinha assim no cantinho. E vim e esfumei, mas isso é coisinha nada assim. Certo. Agora, venho com esse pincel que nós passamos na pálpebra móvel. Eu venho com esse daqui para iluminar mais, que tem um pouquinho de brilho, e vou passar aqui rente à minha sobrancelha. Venho com uma caneta delineadora, essa da Quem Disse Berenice. Vou passar um traço mais bem fininho, bem rente aos cílios superiores.
Aí, com um lápis preto, esse da MAC, vou passar na minha linha d'água. A máscara que eu tô usando é essa da Colossal. Vou passar embaixo e em cima. Tô usando um blush, o da Vult, né? Que eu gostei muito desse blush. E passei aqui na maçã. Bem pouquinho. Aqui um pouquinho no queixo. O iluminador, esse daqui é da IES Cosméticos. Ele é lindo. Simplesmente lindo, dourado. Ele é dourado. Eu vou passar um pouco aqui. O batom que eu tô usando é esse daqui da NYX. Eu só dei batidinhas assim na boca, que a boca dela é bem clarinha. E passei o dedo. Agora eu vou colocar as lentes e já venho. Bom, as lentes já colocadas. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no meu canal. Dá um joinha pra mim aqui embaixo. Comenta se você gostou. Pra eu vir e fazer mais vídeos, tá bom? Um beijo e até a próxima. Tchau!